Hoje estamos aqui com mais um episódio da nossa série de Zoolcraft. Então, gente, se vocês gostam dessa série, não esquece de deixar o seu like. A meta pra esse vídeo aqui é 1000 likes, gente. Então, vamos explodindo o likeão aí, porque isso é muito, mas muito importante, tá bom? Gente, lembra pra vocês clicarem no card, porque ontem eu soltei o episódio, vocês gostaram muito. E comenta muito aí embaixo o número 1, se vocês querem que essa série continue. Se vocês comentarem o número 1, eu vou estar dando coração pra todo mundo, tá bom? Lembrando que meu Twitter e meu Instagram tá na descrição pra vocês mandarem o desenho pra entrar no cantinho os inscritos, tá bom, gente? Não esquece que o próximo episódio já vou criar o cantinho dos inscritos. Se não tiver desenho, não vai entrar nenhum, mas vou deixar o cantinho dos inscritos ali separado, tá bom? É o seguinte, hoje eu estou aqui de novo com meu querido amigo JP. Fala, JP! Oi, Johnny, olha que gostou do meu novo mascote aqui. Ô, JP, me responde uma coisa, por que você tá fazendo passarinho de pipa? É que eu queria domesticar ele, mas ele não fica, eu prendi aqui, ó. Solta um passarinho, JP, passarinho não pode ficar assim, não. Isso, eu tô, deixa ele embora. Vá-se embora. Isso, foi embora, JP. Ah, Johnny, você pegou a cordinha. Deixa ele livre. Mas, JP, você disse que além dessa notícia aqui do passarinho, você tinha outra coisa pra me contar. O que é que você ia me contar, homem? Tenho. Olha só, você lembra que no último episódio eu falei assim, ô, Johnny, eu tô com meio que preguiça, a gente precisa de contratar alguém? Sim, o que é que tem? Então, olha, seu passarinho. Olha, bonitinho. Então, contratei dois. Dois? É, um tá ali, ó, eu vi naquela família ali, tá vendo? Ah. Lá em cima, lá. Aí eu peguei lá. O outro tava andando aí. Ah, eu entendi porque você apontou pro elefante. O Renan saiu do mapa agora. Oi, BK, oi, tranquilo? Gente. Que espécie rara é essa daqui, JP? Vai começar? Nossa, eu acabo com sua rara agora. Você vai deixar? Então, JP, sabe aquele orc que a gente viu à noite? Tô ligado. Aquele bicho feio? Então, é esse menino aqui, ó. Um goblin, um orc. Bem, não, que mas parece. Não, mas me disseram que fizeram aquele bicho ali na foto do Johnny, então... Que foto do Johnny, meu? Me respeite. Mas, ó, é assim que, se você veio aqui amando o JP, você vai trabalhar pra gente. Cadê o Renan? Como é que tá é? Tá por aí. Tem mais um, Johnny. Você vai trabalhar pra gente. Eu tô perdido, Johnny. Como é que ele tá perdido? Ai, meu Deus, pera aí que eu vou ali buscar, porque... Tá vendo? É perdido ali. Tá achando que deve estar no meio da família dele. Ô, Johnny, peraí, deixa eu puxar o Renan, ele tá longe. Fala, vai. Eu vou ser o quê? Você vai ser o cara que trabalha pra gente. Oi, Renan, tranquilo. Oi, Johnny. Você tá meio diferente. Oh. Oxe, já tá com a gente tinha puxado ele. Ué? A gente tinha puxado ele. Mas, Renan, você tá meio diferente. O que aconteceu com você, meu amigo? Eu não sei, eu tô meio com uma skin diferente, né? Meio com uma skin diferente? Você tá totalmente com uma skin diferente. Skin bem padrão, assim. Ah, que chato. Agora a gente não consegue confundir ele mais com aqueles elefantes. Agora ele tá diferente. Pois, nem comece. Olha, ó, esse aqui é teu parente, ó, o dentão dele aqui. Nossa! Gente, eu quero ver todo mundo comentando aí, hashtag Renan Elefante, Dumbom, coloca hashtag Dumbom, Dumbom, todo mundo, vamos fazer esse apelido pegar. Ô, contratei vocês pra ajudar, né, pra ficar zoando ele não, viu, ele que manda ali, nenhum dos dois, eu mando nenhum, você manda no outro, não, vai, vamos escolher. Não é assim que funciona, eu sou o líder master, você é o cara que trabalha pra mim e eles são o cara que trabalha pra nós dois, entendeu? Me dá isso aí pra mim, por favor. Mas pra que tu quer que... Eu te dou um abraço. Dá nada não, vai. Dá aí o seu também, vem. Também tenho. Não, não é assim tão fácil não, filho. O que é que você quer em troca disso? Não sei, tipo... na cobertura... Vai logo, homem, dá logo esse negócio aí. Só se for na base da violência que esses meninos resolvem dos negócios. Pelo amor de Deus, deixa eu guardar isso aqui no baú, gente. Porque isso aqui é uma coisa muito importante pro nosso futuro, entendeu? Porque a gente vai precisar fazer uma fazenda. Mas deixa eu falar com vocês aqui. BK e Renan, vem aqui vocês dois.
Vem cá. Então é o seguinte, fala, eu não sei se o JP aqui falou pra vocês, mas nosso objetivo aqui é construir um zoológico gigante, colocar todos os tipos de animais, tá bom? Só que antes de fazer o zoológico, a gente precisa se preparar primeiro. Então, a gente vai fazer uma fazenda primeiramente, né? Então vai ter vaca, galinha, essas coisas, vai ter plantação. Então, o que é que vocês vão ajudar a gente aqui no negócio, né? Vocês vão ajudar a gente a construir, vocês vão ajudar a gente fazer plantação, ir atrás dos animais. E assim, vocês vão ter um salário, entendeu? Agora gostei. Aí pronto, salário aí, divide os dois. Mas que história é essa? Ué, não era isso que a gente tinha combinado? O JP, o que ele alimenta, não come semente, não. Entendi. Você quer que eu fale? Olha só. Olha só. Ricardo, tá entendendo isso daí? Gente, deixa eu explicar pra vocês e pro pessoal de casa que tá boiando. Então, o JP, ele tem uma baratinha na testa, entendeu? JP! Eu tenho um apelido pra ela. O apelido dela. Olha, tem cama pra mim. Tem. Olha só. Posso dar um apelido pra sua baratinha, JP? Eu vou dar um apelido pros seus dentes, que também tem vida própria. Então, gente, o apelido da baratinha que tem na testa do JP. Ô, PK, o que você acha de Cruz? Não sei. Não sei o nome. Muito difícil, muito difícil. Crodo. Ué, baratinho ou baratinho? Baratinho. Crodo, o que você acha de Crodo? Não, eu acho melhor é Crude. Hã? Oxi. É. Que merda é essa? Vai ser Jorel. Jorel é mal. Essa daí é boa. Jorel é mal. Vamos pro vídeo, né? Vamos pro que interessa, assim. Ô, Johnny. Ah, é verdade. Eu tinha esquecido. O que foi? O que tem o problema? Tem três camas só. Somos quatro. É, Renato, vai ter que ir atrás da sua cama, viu? Porque o BK foi o único que tinha avisado que ia vir antes. BK, o que você tá aí fora, hein? Não, é porque essa casa tá fedendo muito. Que fedendo, minha. A gente quase nem dormiu aí dentro, homem. A gente nem encostou. Mas é o seguinte, eu tinha esquecido agora que o JP me lembrou. Hoje vocês vão ajudar a gente, né, com o primeiro serviço de vocês, a achar um animal de estimação pra gente, né? Por exemplo, o JP, o que você quer? Eu quero um cachorrinho pra continuar na vida da cidade. Então, assim, um pouquinho. O JP quer um cachorrinho. Você quer o quê, BK? Você quer o quê? Fala pra mim. Eu quero um papagaio. Papagaio, tá. E você, Renan, você quer o quê? Quero um elefante. Isso aí é mais pra frente, isso é uma coisa impossível. Olha o tamanho daqueles bichos ali. A gente nem é treinado ainda pra domar eles, mas a gente chega perto ali, ele dá logo uma... Pum, uma trombada nossa. Então, eu quero um coelho. Então, pera aí, é que o Renan tá ficando sentindo muito deslocado, pera aí, deixa eu... Você quer um coelho? Vem cá, Johnny. Vai. Pera aí, tô quase... Então, Goblin, você vai continuar aqui brincando? Ó, é o seguinte, BK, como o seu hoje precisa achar um bioma específico, o seu hoje vai deixar pra outro dia, tá ligado? Pra pegar os papagaios. Como o Renan, ele quer um coelhinho também, ó, tem um coelho ali atrás. Eu vou querer um coelho também. Então, vamos atrás dos nossos animais de estimações, né? Então, o que a gente precisa fazer... Não! Não! Tira ele daqui! Meu Deus, você tá louco. Ele quer morrer. Pronto, ele queria um elefante, velho. Não tem como subir nele? Mas não bate! Cantinho, vem cá. Olha só, você lembra, né, Johnny? Eu lembro. Volta aqui. Você falou que ia ter um cantinho. Não, ele já tá sofrendo a punição. Bem feito, idiota. Vai. Ah, uma coisa que eu não disse pra... Ah, morreu. Uma coisa que eu não disse pra vocês dois, tá bom, gente? É o seguinte, é proibidaço bater em animal. Proibido, é tipo um tabu, não pode. Se bater, no próximo episódio, eu vou até providenciar isso. No próximo episódio, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai providenciar o cantinho do castigo. Quem bater em animal vai entrar no cantinho do castigo. Isso aí, achei justo, achei certo. De quem é esse coelho? É meu, por que ele tá subindo em ti? Coloca, pega ele. Não consigo. Aí, tá na sua cabeça. Ah, o Renan já conseguiu o bichinho dele. Ah, na cabeça do JP também. É o Bentinho o nome volte dele? Volte aqui, volte. Oxi, Aperta shift no chão. Aí, pronto, oxi, saiu. Ele tava na sua cabeça. Pega ele, Renan. Coloca na sua cabeça. Deixa na sua cabeça ele.
como é que pega, rapaziada? É só botão de... Deixa o dono pegar, menino. Deixa o dono pegar o... Aê! Pronto, pronto. Fica com ele na cabeça, Renan. Tá na sua cabeça já. Tá, agora eu preciso ir atrás do meu. Ô, JP, eu vi que tem uma floresta ali onde tá, tem spawn de lobo. E aqui eu tinha pegado alguns ossos aqui, ó. Pra... É, de esqueleto. Toma aqui, pega aqui. Vamos lá comigo. Vamos tentar pegar ele. Pegou? Cadê? Tá aí, foi. Vambora. Ó, vamos, gente, vamos, gente, vamos, gente, vamos conosco, vamos nós, conosco. Nós vai também? Nós vai também, nós vai também, vem comigo. É aqui na frente, JP. Só passa longe do elefante ali, porque tá meio nervoso com o BK. É, não bate nos bichos, pelo amor de Deus, gente. É. Não pode, não pode bater, foi aqui que eu vi o eita, e aquele morador ali, Johnny? Vamos pedir informação pra ele. Olha lá, tá cheio de lobinho ali, ó, tá cheio de lobinho. O que ele vende? Ele vende umas coisas aqui, meio estranho, mas tudo bem. Olha, tá cheio de lobinho aqui, JP, vem. Não bate nos animais. Vou roubar a barraca dele. É, não roube a barraca dele, não. Me deixa a barraca desse povo aí. Dá osso, ô, Johnny. Dá osso aqui. Aí foi! Meu. Só que agora é o seguinte, você vai precisar de uma name tag agora. Porque não tem como mudar o nome dele, não. Eu quero um coelhinho, eu quero esse coelhinho branco aqui. Como é que você fez pra domesticar ele, Renan? Ah, consegui! Aí, ó, pronto. Uxa, é o nome assim, dele vai ser assim. Robertinho. Nome dele. O meu é Dentinho. Ele tá na minha cabeça, gente? Alguém confirma pra mim? Não, agora ele tá não, embaixo. Não. Clica nele. Clica. E aí, agora? Agora tá na árvore. Tá não? Na árvore ali, ó. E agora? Aí, agora tá. Ah, beleza, beleza. É porque tá meio bugado o mod por causa do Mobends, velho. Ele não fica na cabeça. Mas vamos voltar pra casa que eu vou deixar meu bichinho de estimação lá. Olha os elefantes dormindo aqui, gente. Que bonitinho. Olha que lindo. Olha só. Os cuidado, pra barulho não, pra não acordar eles. Olha aqui, olha aqui. Olha que dormindo também, gente. Olha que bonitinho. Que é isso aqui? O que é isso aqui? Índia Pangolin. O que é isso, você gente? Você acordou ele, cobra? Johnny. Desculpa. Acordou os bichos. Gente, desculpa. Acordou, vambora. Desculpa. Estou indo embora, tá bom? Foi o cachorro que acordou eles latindo. Misericórdia. Ô, gente, se eu não me engano, tinha girafa ali pra trás. Ô, BK, o que aconteceu com você? Você parou lá atrás? Não, eu tô fazendo negócio. Ah, você tá pegando um cachorro também? Cala a boca, Johnny. Não fala o que eu tô fazendo, não. Oh, não vai pegar cachorro, não. Cachorro é exclusividade minha, tá? Não. Aqui, peguei. O Robertinho aqui, ó. O Robertinho tá aqui já. Chama Clodoaldo, tá? Já tô avisando. Peraí. Qual vai ser o nome do seu cachorro? Clodoaldo. Pega seu coelho aqui fora, Renan. Não deixa aqui, não. Pega o cachorro também. Não deixa aqui fora, não. Como é que eu pego o coelho? O coelho é só colocar na cabeça. Cadê o seu? Deixa eu ver. Cadê você, Renan? Tá, coloca ele lá dentro. Não pode deixar aqui fora, não, gente. Abre a porta pra eu passar com o Clodoaldo. Obrigado. Cadê você, BK? Vem pra cá, homem. Calma aí, menino. Calma aí, vi. BK tá enrolando a gente, viu? Tá ficando de noite, nós fica perigoso. Ah, eu quero mostrar o nosso pra vocês. Vem cá comigo. Mostra. Cadê você? Tá aqui fora. Vem cá também, Renan. Vem cá, tá vindo já. Tô chegando. Para de pegar o Zyro que a gente minerou. Vai colocar na fornalha lá, homem, vá. Exato, nossa, o Johnny tá implicando comigo, hein? Contratei dois funcionários, tá implicando comigo, logo, hein? Logo, Pet, coloque logo na fornalha que já tinha uns prontos aí. Vem cá, gente. Vai lá, BK, coloca o seu lá dentro. Pode pegar esse aí, ô Renan. Coloca o seu lá dentro. Okay, seu coelho que tá na sua cabeça, menino. Ele tá na minha cabeça. Tá, vai lá dentro e clica no botão direito que ele vai agora tá lá dentro. Doidinho. Calma aí. O nome vai. Dele é Mônica. Shift botão direito no chão aí, ó. Oh, ah, então, que temos aqui os pets, galera. Temos os mascotes. Qual é o nome do seu lobo, o JP? Meu lobo é Clodoaldo. Clodoaldo. Temos aqui o Robertinho. Temos aqui a Mônica. E temos também aqui o Dentinho? É Dentinho. Pronto, e o Dentinho, galera. Vamos embora que eu quero mostrar um negócio pra vocês. Vem cá, gente. Vem cá. Vem, segue. Não se perde, não, viu? Deixa eu ver. E o seu tá vindo, JP? O quê? Seu cachorro tá vindo, você não colocou ele pra sentar. Oh, não, vou ter que levar ele lá, pera aí. Deixa eu deixar ele aqui, daqui a pouco eu guardo ele. Bora, simbora. Não, coloca ele sentado, senão ele vem. Bora, pronto. Vem cá, eu quero mostrar um negócio pra vocês, que eu vi no último vídeo, o pessoal me disse o que era aquele negócio que eu tinha visto, galera. Eles disseram que era tipo... Caraca, eu esqueci. Era um humano... Que fazia experiência com ratos, entendeu? E esses ratos ficam agressivos com a experiência deles. Eu não sei muito bem como é que funciona, mas o pessoal contou pra mim. Vem comigo, galera.
E essa vila aí? Gente, eu preciso de pão, gente, eu tô com fome. Mas você não tem pão, homem. Deixa eu ver, rapaz. Dá pão pra ele aí, dá pão pra ele. Cadê o Renan? Dá pão pra ele. Meu Deus, cadê ele? Tem que buscar ele, tá lá atrás o bichinho do Renan. Socorro! Eu não vou, não. Renan! Ai, Renan, pelo amor de Renan. Deus! Renan! Pega aí, Renan, pega rápido! Esse funcionário tá dando muito rapaz, viu, gente? Olha vai. Só, você também é funcionário, viu? Ah, esquece. Como é que é a história aí? Vamos fazer aquele esquema de funcionário do mês? Vamos! Legal, né? Então, rapaziada, se vocês tiverem muito item aí, pode ir dropando pra mim que eu levo pra vocês. Vamos embora, vai lá, BK. Olha, o que é aquilo aqui, BK, que você passou do lado? Que animal é esse? É um urso? É um grizzly bear! Mostra lá! Gente, vem comigo, vem comigo, tá cheio de bicho aqui que eu quero mostrar o nosso pra vocês. Antes que acabe o tempo, vem. John, você lembra que a última vez que eu cheguei perto dessa vila aqui, aconteceu comigo, né? Mas você veio no TP, homem, que tá de boa. Vem assim embora. Olha aqui, gente, o então que tá que tem aqui? Olha aqui. O pessoal disse que comentou. O pessoal comentou que isso aqui é lixo pra atrair rato, véi. Vem cá. Isso. Vem cá pra vocês verem. Vem cá aqui pra vocês verem. Olha aqui, olha ali dentro, gente. Que isso? Foi isso que eu me assustei no último. Licença. Que isso? Vem cá, olha aqui. Tô entrando aqui, tá bom? Cadê você, BK? Ah, eles são bicudos, olha aqui. Bate em um deles aí pra você ver a situação que acontece. O que acontece? Nada. Não aconteceu nada? Nada. Eu acho que ele só ataca o rato rei mesmo que aparece, gente. Olha, tem uma menina aqui. Tudo bom? Olha, oi, tudo bem? Eu tenho sementes aqui, você quer? Nossa, meu Deus, gente. Você tem que fazer. Não é assim, você tem que apresentar isso aqui, ó. Quer ver, ó? Rompeiro, não peguei nada aqui, ó. Obsidian. Johnny. Ah, fale. Olha aqui. Fala, vai. Manda aqui, sua cantada, ó, manda quer... sua cantada, vou, vai. Vou mandar, hein. Calma aí. Ô, BK, acho que ela tá dormindo. Pera aí, menino. Tá dormindo, não. Tá dormindo, não. Linda, você... Não, é gata, né, rapaziada? Pera aí, vai. Gata, eu tenho um coelho em casa. Você quer cuidar dele comigo? Nossa, foi muito mal. Aí, acordou. Aí, ó, tô não, dizendo, eu acordei ela. Ei, talarico! Não. Meu Deus, ela correu! Olha só, vocês dois aí, vocês têm que ser amigos, viu? Meu Deus, foi pesadelo, já tá percebendo? A menina acordou e saiu correndo. Eu pensei que o Renan era meu amigo. Vai, filho, amigo da onça ele. Meu Deus, e aquela aranha ali, gente? Meu Deus. Olha, ela tá no objetivo ali, hein? Ai, meu Deus. Que agonia. Ô, Johnny, por que você me trouxe aqui, Zero? Eu não vi nada de interessante. Mas você não viu o bicho, então? É aquele bicho lá. Que tá aquele... Então. Eita, peste, o que eles estão atacando? Eita. Gente, socorro. É. Aranha matou o que aqui? Foi um boi que ele matou? O quê? Não sei o que que aranha matou, não. Mas, gente, vamos embora. Vamos pra casa, porque aqui... Tô vendo que não vai dar muito certo a gente ficar aqui. Olha lá, tem lobisomem ali na água lá, ó. Ah, eu vou passar longe, porque eu não quero virar outro lobisomem mesmo, não. Eu não vou atravessar. Eu vou lá ver o que vai dar nisso aqui. Você vai fazer o quê? Renan. Olha o Renan, foi atrás da menina, foi? Tá vendo? Não vai atrás do lobo, não, burro. Ele tá... Eu vou pra casa, gente, eu não sei vocês. Eu também vou pra casa, que eu não quero ficar aqui, não. Vou dormir, que eu tô com sono. Agora cada um, o Renan... Você viu que o Renan, ele fez absurdos nesse vídeo, né? Renan foi atrás do namorado do BK, verdade. Né? Que isso não verdade. Se faz. Concordam? Falou que queria... Namorada aqui também é namorada, né? Isso vai. Não namorada, né? Mas a menina que o BK queria. Você viu, né? É. Que absurdo, isso. Gente. Dumbão talarico. Eu não entendo uma coisa dessa, gente. Agora. Qual que é o melhor apelido? Dumbão. Isso aí o pessoal vai comentar, Gente, eu vou entrar aqui pra casa, porque nosso objetivo do vídeo de hoje foi concluído. A gente conseguiu pegar nossos mascotes. Todo mundo tá satisfeito com o mascote de vocês? Tô. Não? Tá aqui. Onde que tá o Clodoaldo? Eu queria um papagaio, não um coelho. Tá saindo o dentinho! De quem é o dentinho saiu de casa, viu? É o meu! Olha o outro aqui, ai, a Mônica querendo sair também. O meu coelhinho é o único comportado na situação aqui. Vocês são difíceis aqui, hein, gente? Meu Deus, o que você fez, JP? Entra pra casa, homem. Tô tentando trazer o Clodoaldo. Vai matar o Clodoaldo! Não! Mata eles, gente. Era uma vez.
Tem um cachorro me batendo. Não, meu Deus, o Clodoaldo, gente. A Mônica aqui fora também. Meu Deus, que bagunça, minha gente. Ô, gente, não, a Mônica não. Todo mundo pode, mas a Mônica não, gente. Meu deixa, não. Deus, que absurdo, gente. Que absurdo. Quem é esse cachorro aqui? É meu, eu tô tentando pôr ele pra dentro. A gente quer... Ó, a Mônica fugindo da casa aqui. Tá indo embora. Ô, BK, seu bicho vai embora. Vocês assustaram ela, rapaz. Nossa, fica que... tá aqui fora, pega aqui. Ah, ele vai ficar aqui mesmo, pronto. Tem um na cabeça do Renan ali, que o Renan tá quase morrendo. Tô com meio coração, gente. Ô, oh, mas também, né, o Renan, vou contratar vocês, não deram uma armadura pra não. nós. Não. Entendeu? Mas isso aí a gente vai dar pra vocês no próximo episódio, gente. Calma, tudo eu paciência, tudo no... Eu quero no é pão. Seu tempo, entendeu? Tudo no seu... Você quer pão? O Renan quer pão. Não! Vai explodir nossa casa! Vai matar o coelho! A Mônica não. A Mônica é o seu não. mesmo, burro. Cadê você pra pegar seu coelho? Pois eu tô chegando. Pois espera aí, calma aí. Ô, Johnny, que bagunça que é essa? Pô, ah, é uma bagunça só, da peste. Foi o creep da peste. Aí, ó, o creep aí, ó. O outro aí. Cuidado, JP! JP. A gente nem tem a fazenda ainda, mas já tá destruindo tudo. Vamos reconstruir, pera aí. A gente tá uma bagunça esse negócio aqui, ó. Já como a gente já fez tudo que a gente tinha que fazer hoje. Vamos embora, tá bom, gente? Ó, 1000 likes aí, a gente já vem com o próximo episódio. Porque o próximo episódio a gente vai começar a nossa fazendinha, tá bom? A gente vai começar a planejar a nossa fazendinha daquele jeito. E todo mundo aqui vai ter uma função na fazenda, tá bom? E, gente, é o seguinte. A gente vai ter trator também pra trabalhar na fazenda, viu? Então todo mundo prepara aí sua roupa de fazendeiro, porque... A gente vai começar aqui de um jeito maravilhoso. Então eu quero ver todo mundo aqui no próximo episódio com roupa de fazendeiro, entendeu? Tá bom, combinado. Então é isso, gente. Um beijão, um abração e um falouzão. Tchau!